Fala galerinha do Comentário Nerd, beleza? Aqui quem tá falando é o Henrique. E no Quem Dubla de hoje nós vamos conhecer os dubladores dos principais personagens do filme Homem-Aranha através do Aranha Ver. Todas as unidades detenham o Homem-Aranha. Você aqui? Não, você entendi. E daí? Eu olhei pro meu tio e. Vou adivinhar. Ele morreu. Sim, galerinha, hoje nós vamos trazer o Quem Dubla, né, da continuidade dessas animações do Homem-Aranha, animações que estão fazendo muito sucesso aí desde 2018-19, que inclusive a primeira animação ganhou o Oscar e tem Quem Dubla aqui no canal. Mas antes, obviamente, eu queria pedir pra você atrás esmagar o like, se inscrever no Comentário Nerd caso você não seja inscrito e também seguir nosso Instagram, que é @comentarionerd, e lá eu mantenho vocês mais atualizados do que eu estou produzindo. Então, chega de enrolação e vamos conhecer aí os bastidores da dublagem de Homem-Aranha através do Aranha Verso. E vamos começar como nós sempre começamos, que é pela parte da produção da dublagem. A dublagem da animação foi realizada em dois estúdios em compartilhado. Inicialmente ela foi dublada na Delarte do Rio de Janeiro e a parte dos dubladores, né, de São Paulo foi feita nos estúdios Atama Entretenimento. E a direção geral dessa dublagem foi feita pelo diretor e dublador, inclusive o dublador clássico do Homem-Aranha do Tobey Maguire, Manolo Rey. Ah, e antes de começar a falar dos personagens, obviamente eu sei que na animação tiveram várias participações especiais, vários easter eggs, até star talents, né, de formas duvidosas, participando dessa dublagem. Eu não vou falar deles, inclusive para não dar spoiler, então na descrição vai ter um linkzinho da Dublanet com a ficha completa de todos os dubladores. Aqui a gente vai falar dos personagens que obviamente têm relevância na trama. E vamos começar, obviamente, pelo protagonista, que é o Miles Morales. Tem o seu áudio original mais uma vez sendo feito pelo Shameik Moore. No Brasil, mais uma vez, ele foi dublado pelo Cadu Pascoal. Eu espero poder trabalhar com você. Eu também tô animado. Eu não aprovo seus métodos, mas... vamos respeitar nossas diferenças. Valeu pela sua coragem. Te amo, cara. Peraí, o quê? Cadu Pascoal já havia dublado, né, o Miles Morales na primeira animação e ele também dubla o personagem do Trey Parker, né, no Karate Kid. Desculpa, tá legal? Me respeita. Entendi. Botei meu casaco 1 milhão de vezes e já tirei 1 milhão de vezes. Nessa produção, a Gwen Stacy tem uma relevância maior. Então vamos falar da Gwen, que tem o seu áudio original sendo feito pela Hayley Steinfeld. No Brasil, ela foi dublada pela Luísa César. É, pelo menos isso. Show, é. Sou o Miles. Eu sou Gwanda. Peraí, seu nome é Gwanda? É africano. Eu sou sul-africana. Luísa César tem uma peculiaridade bem curiosa, que ela é a dubladora da princesa Jasmine, né? Que é uma princesa muito querida, a princesa do Aladdin, nas animações do Wi-Fi do Detona Ralph. Você e seu pai discutem? Eu nem tenho mãe. Nem a gente. Outra personagem que está retornando é a Rio Morales, que tem o seu áudio original sendo feito pela Lauren Velez. No Brasil, ela foi dublada mais uma vez pela Mayra Góes. Mayra Góes é uma das dubladoras que estão no meu seleto grupo de dubladores que, além de serem, né, obviamente, mestres da dublagem, são meus amigos. Inclusive, aqui no canal tem dois videozinhos onde eu tô com ela, com o Felipe Maia, falando sobre dublagem. E uma dublagem que, obviamente, eternizou ela na dublagem foi ela dublando a Dory. Com licença! Miudinho! Oi? Seja educado, diz oi! Nessa animação, nós temos a introdução de um novo Homem-Aranha, que é um Homem-Aranha muito conhecido dos fãs de quadrinho ali atrás, que é o Miguel O'Hara, né? Que é o Homem-Aranha 2099. Na animação, ele tem o seu áudio original sendo feito pelo Oscar Isaac. Na dublagem, quem o dublou foi o Felipe Maia. Você nunca vai poder fazer parte disso. Nem me faz lembrar do Doutor Estranho, daquele nerd lá na Terra 199.999. Felipe Maia, como eu falei pra vocês, tem dois videozinhos aqui no canal. Um dublador que eu particularmente tenho um carinho muito grande, que é um dos dubladores que é mais meu amigo, e uma dublagem que ele faz, né, que na verdade é uma narração, mas não deixa de ser uma dublagem, que ele faz que eu curto muito, é quando ele narra o Chris no Todo Mundo Odeia o Chris. Depois que eu virei assistente do time de futebol do Tatália, eu só tinha tempo de trabalhar na mercearia nos fins de semana. Nessa produção nós temos a participação do Jonathan Holm, o Mancha, que tem o seu áudio original sendo feito pelo Jason Schwartzman. No Brasil ele foi dublado pelo Ian Gesteira. Ian Gesteira apareceu num vídeo aqui no canal onde a gente fala de personagens que mudaram seus dubladores, porque ele foi a primeira voz do Phineas Flynn no Phineas e Ferb. E aí, Ferb, o que quer fazer hoje? Tá aí o Perry, o que ele quer fazer?
Outro personagem que nós temos é o Jefferson Davis, que tem o seu áudio original sendo feito pelo Brian Terry Henry. No Brasil, seu dublador foi o Anderson Coutinho. É sério, pai. Eu podia ter ido andando. Você vai andar muito pra tirar esses adesivos no sábado. Como assim? Eu não sei se fui eu, não. E os dois de ontem na rua Clinton? Anderson Coutinho também apareceu num vídeo aqui do canal, onde a gente mostra os dubladores do Pateta, porque ele é o atual dublador do personagem. Sabia que a gente dava conta. Porque somos espertos. E ficando juntos, amigos, nós seremos grandes heróis. Como é que se diz? É bom pra chuchu! Um Homem-Aranha que participa dessa produção que é bem peculiar é o Punk Homem-Aranha, que tem o seu áudio original sendo feito pelo Daniel Kaluuya. No Brasil, ele foi dublado pelo Renan Freitas. Renan Freitas tem uma peculiaridade legal sobre ele, que ele é o principal dublador do ator Michael B. Jordan, né? Que é um ator que tá bastante em evidência. Portanto, isso aqui tá bizarro. É, parece até o inferno. Já que... Outra personagem do universo do Homem-Aranha que nós temos nessa produção é a Mulher-Aranha, a clássica Jessica Drill. E ela tem o seu áudio original sendo feito pela Issa Rae. No Brasil, ela foi dublada pela Carol Crespo. Carol Crespo é a dubladora da personagem da Daenerys, né? Que é uma personagem muito querida no Game of Thrones, no início, né, da série, quando a série ainda era dublada aqui no Rio de Janeiro. Não quero ser a rainha dele. Eu quero ir pra casa. Nessa produção, nós temos a participação de um dos Homens-Aranhas, que é o Peter B. Park, que tem o seu áudio original sendo feito pelo Jake Johnson. No Brasil, ele foi dublado pelo Fernando Lopes. É, eu sempre me levanto. Essa tosse aqui não tá legal. Encontrei, agora. Escuta, temos que agir juntos e não temos tempo. Essa chave de sistema vai deter o colisor. Sobe até lá, usa a chave, aperta o botão e detona tudo. Fernando Lopes é o dublador do John Constantine na animação, né, nas animações da DC Comics. Eu já falei pra não me dar susto assim, Orquídea. Não sabe usar a porta? Um Homem-Aranha curioso que nós temos nessa produção é o Homem-Aranha indiano, que tem o seu áudio original sendo feito pelo Karan Soni. No Brasil, ele foi dublado pelo Marcos N. Marcos N é bastante conhecido por interpretar, né, o Severino, que é um personagem muito querido, principalmente do Instagram. Testando o som, tão me ouvindo? Quanta gente irresponsável nessa caceta. Tudo sem máscara, nem lavam mais as mãos. Agora, um personagem importante na trama que nós temos é o George Stacy, que tem o seu áudio original sendo feito pelo Shia Winham. No Brasil, ele foi dublado pelo Márcio Dondi. Márcio Dondi apareceu num Quem Dubla recente que a gente teve do Mario, onde ele é o dublador do vilão, o Bowser. Vamos destruir o Reino Cogumelo! Agora vamos falar de um dos Homens-Aranhas, né? De uma das versões do Homem-Aranha mais queridas, que é o Peter Porco, o clássico Porco-Aranha. E ele tem o seu áudio original sendo feito pelo John Mulaney. No Brasil, ele foi dublado pelo Paulo Vignolo. Esquisito, né? Pode sim, meu amigo. Acabei de lavar as mãos, por isso estou molhado. Vai me deixar no vácuo? Paulo Vignolo tem uma peculiaridade muito maneira, que ele é o dublador principal de ninguém mais, ninguém menos que o Jack Black aqui no Brasil. O ponto forte dele é luta dançante. Alex, o que você acha? Qual é a boa? Outra variação de Homem-Aranha que nós temos é a Penny Parr, que tem o seu áudio original sendo feito pela Kimiko Glenn. No Brasil, ela foi dublada pela Ana Helena Bittencourt. Oi, pessoal! Konnichiwa! Não pode ficar mais esquisito. Ana Helena Bittencourt participou, né, da dublagem, né, de outra produção do Homem-Aranha, que é o Homem-Aranha do MCU, porque ela é dubladora da Zendaya. Na real, eu tô animada, o que é esquisito, porque não sou de ficar animada com as coisas. Eu sempre espero a decepção. Porque aí você... Se estamos falando do Peter Parker, obviamente que nós temos que falar da Mary Jane, que tem o seu áudio original sendo feito pela Zoe Kravinsky. No Brasil, ela foi dublada pela Silvia Salusti. De alguma maneira, somos todos Homens-Aranhas. E conto com você que tá me ouvindo. Silvia Salusti, obviamente, participou da primeira dublagem, né, do Homem-Aranha do Tobey Maguire, aonde ela era a dubladora da Mary Jane nessa produção, interpretada pela Kirsten Dunst. Acho que eu sempre soube, todo esse tempo, quem você era.
E por fim, o último Homem-Aranha que nós vamos falar dessa produção, obviamente, é o Aranha Escalarte, que teve o seu áudio original sendo feito pelo Andy Samberg. No Brasil, ele foi dublado pelo ótimo Wendell Bezerra. Wendell Bezerra é um dublador de mão cheia, muito conhecido por ser um dos dubladores mais em evidência aí, tem canal no YouTube. E uma dublagem que ele faz, que inclusive eu vi recentemente pela enésima vez a trilogia, é quando ele dublava o Sam do Senhor dos Anéis. Sou eu. Sou eu, Sam. Não reconhece mais o Sam? Então é isso, esse é o Quem Dubla de hoje, mostrando pra vocês os dubladores dos principais personagens do Homem-Aranha através do Aranhaverso, segundo filme aí da franquia, né, das animações do Homem-Aranha, animação que literalmente está revolucionando a forma de se fazer animação nos cinemas. Obviamente é mais uma animação que vai concorrer ao Oscar, a primeira já ganhou, essa provavelmente pode ganhar, e a dublagem está espetacular. Espero que vocês tenham gostado desse videozinho. Se faltou algum personagem, se você quer saber os Star Talents que deram, fizeram uma fala, vai estar na descrição o linkzinho da Dublanet com Lucas Inutilismo, enfim, outros famosos aí que dublaram nessa produção, que eu não quero muito falar aqui. Espero que vocês tenham gostado desse videozinho, não esqueça de esmagar o like, se inscrever no Comentário Nerd, caso você não seja inscrito, e também seguir nosso Instagram, que é @comentarionerd, lá eu mantenho vocês mais atualizados do que eu estou produzindo. Vou ficando por aqui, um abraço e até o próximo vídeo.